Olha aí, deixou a bola e caiu. Se jogou. É, deu um miguezinho, né? É um migué pra cavar a falta. E combinou alguma coisa com o Manuel Tobias ali no pé do ouvido, hein? Vem bomba aí, Lavanzier. Fica esperto. Manuel Tobias, de letra, o passe. Falcão. E que é isso, Falcão? Que golaço! É o gol da festa. E que golaço, hein? Que maravilha, reveja. Que é isso, hein? Esse vai rodar o mundo. Esse gol vai rodar o mundo, não tenho dúvida disso. Passe de letra e a puxada, o rolinho, bola lá dentro. Isso é pra quem sabe muito, né? Sensacional, Falcão. Maravilha.